aí? Opa! Beleza? Bom demais! Tranquilo? Puxa! Diga! Cara, eu vim aqui ver se você tem carne humana. Hã? Carne de gente, você vende aí? Não, só dentro de nós, mas... José, cara, me carne de tatu. Tatu também não, cara. Só de boi mesmo. Você já me conhece já? Hã? Já me conhece ou não? Já não, Piaco, essas máscaras aí não me conhece mesmo. É, Piaco, vou passando o dinheirinho, mano. O bagulho é louco, brother. Brincadeira, Pia. Eu faço vídeo pro YouTube, Pia. É? É uma brincadeira. Já assistiu o Prado louco aí? Prado louco? O Prado, o canal do Prado. Não, vai, é, vou procurar aqui. Mano. Procura aí, canal do Prado. É. Eu faço vídeo pro YouTube? Você, como é que é o nome do canal?